Inimigo passou fora do campo e matou nossa progressão. O que você faria? Voltou. Ô, irmão, aí não pode não. Só pra te avisar, fechou? Morreu já. Aí não pode passar não. Fechou. Não, não, sem problema. Garra não? Garra não. Não, não. É porque antes podia até, só que aí por causa da terra, aí ficou como se não tivesse campo, entendeu? Suave. Esquenta não. Pra cima, boa.